Oi, gente, tudo bem? Deixa eu ligar o flash aqui, acender a luz aqui para melhorar a iluminação para vocês. Olha, última comprinha do ano, né? Comprinhas de final do mês. Hoje é dia 22, então a gente tem que comprar algumas coisinhas pro final do mês e por causa do Natal também, né? Que sempre falta alguma coisa. Aí eu vou filmar rapidinho aqui para vocês que eu comprei, ó. Esse chamito aqui, meus filhos gostam, sempre tô comprando. Peixe de frango, gente. Subiu muitas coisas, né, gente? Vai chegando perto de Natal, ó. Paguei R$14,39 num. 1,5 kg, 1,440 kg. É, as coisas aumentam, né, gente? Comprei esse peito de frango, comprei salpicão. Olha, comprei um pouquinho só de coxinha da asa, olha quanto deu já, ó. 6,98, gente. 714 gramas, ó. Tava 9,78 kg da coxinha. Isso aqui é durumete, né? Aquela coxinha da asa. Aí eu comprei essa mortadela aqui, que esse dia, na última compra que eu comprei, mostrei pra vocês. Eu gostei bastante dela, bem gostosinha. Ela não vem aqueles pedacinhos brancos de tocinho. Isso é Copacol. 3,79, gente. Tava bem em conta mesmo. Aí eu comprei. Ela é 1 kg. Comprei esse pouquinho de salsicha que deu R$3,04. Eu comprei essa calabresa da fininha aqui. Da Resende. R$3,40. Eu comprei essa calabresa grossa aqui. Da Perdigão. Deu R$4,79. Foi duas calabresas. Também vou usar para fazer minha farofa, né? No Natal. Com calabresa. E comprei esse pouquinho aqui de linguiça. Pra churrasco Perdigão, 5,87. Deu nem 1 kg, tava R$8 o quilo. Aí comprei só isso aqui de geladeira. Agora eu vou mostrar as coisas para vocês que eu comprei. Aí tem umas coisas de mercado e tem coisa que não é de mercado. Então eu vou filmar primeiro que não é de mercado aqui. Que não é de mercado é modo de se falar, né? Que não é de comer, né? Que a lâmpada eu comprei no mercado. Ó, essa lâmpada aqui de LED. Não, Mita, nem comprei no mercado, não. Essa lâmpada não, olha. Isso aqui foi R$ 7, gente. Foi R$ 7, R$ 8 essa lâmpada. Deixa eu botar lá pra cá. Aí eu comprei esse copinho aqui, gente. Olha que bonitinho, olha. Acho que é... Imita o Minecraft, né? Não sei. Tá escrito Pixel Crash. Isso aqui eu comprei pro meu sobrinho, gente. Que ele é quase da idade do meu filho caçula. Ele tem 7 anos, olha. Aí você puxa ele aqui e sai o canudinho pra fora, olha. Sai um canudinho. Quando você empurra aqui, o canudinho fica fechadinho. Criança gosta sempre de copinho, né? Ele é um copinho bem grandinho, gente. Não tem quantos ml é, não. Eu paguei nesse copinho, gente, R$ 4, ó. R$3,99. Bem em conta. Já vou guardar aqui. Quando minha irmã vier aqui, eu dou a ela. Aí eu comprei esse carrinho aqui, gente. Ele custou R$ 8, tá? Esse carrinho aqui eu comprei pro filho de uma amiga. Tá bom? Que passou já o aniversário do menino, eu não fui. Me convidaram, eu não fui. Agora a gente vai passar ano novo lá na casa deles, né? A gente vai almoçar lá. Então eu comprei esse carrinho pra levar pra criancinha. Tem 2 aninhos. Tá bom? Esse caminhãozinho. Aí eu comprei esse porta-retrato aqui, olha, gente, que gracinha. Escrito Príncipe, né? Vocês estão vendo aí? Olha, é, dá duas fotos deitadas, no caso, né? E eu comprei pra botar, gente, o convite de formatura do meu filho, que tá com a foto dele bem bonitinha. E a fotinha que ele tirou com o Papai Noel. Aí depois eu vou botar a foto, vou mostrar quando tiver lá na parede pra vocês, tá? Ver se no fim do vídeo eu consigo gravar pra vocês ele lá na parede. Aí eu comprei essa cortina blackout, gente. Pasmem. Olha, cortina blackout, vou dizer a medida aqui. Tá dizendo que tá uma película, né? É, aqui, ó. Película, bastão. É pra botar naquele bastão, ó. Como é que é o modelo dela. Eu também vou mostrar ela lá no lugar pra vocês. E o tamanho dela, gente, ó. O tamanho dela é aqui, ó. Duas peças de um metro, né? 100 centímetros por 1,40. Por 140, aqui, ó. Tamanho total, largura, 200 centímetros... Por 1,40 de altura, tá? Vamos ver se ela vai dar lá na minha janela, gente. Eu fiquei com um pouco de dúvida. Mas sabe quanto que ela tava custando? R$ 10, gente. Apenas R$ 10. Aí eu tive que trazer, né? Agora eu vou testar lá se vai dar na minha janela. Essa aqui eu comprei. Essa cortina baratinha foi R$2,50. Olha, essa cortina de box. Pra mim botar no meu box. Agora eu vou deixar pra Natal e Ano Novo essa daqui. A outra eu vou tirar pra lavar e vou guardar. Porque a minha outra é daquele material grosso. Essa daqui não. Essa daqui, ó. Eu rasguei lá na hora o plástico. Essa aqui é aquele material bem fuleirinho, bem... Que não tem como você ficar lavando. Você usa, usa, usa. Quando ela suja, dá até pra lavar com cuidado, gente. Uma ou duas vezes, mas depois tem que jogar fora. Ela custou R$2,50, gente. R$2,50. Olha essa estampa aqui florida que eu vou botar no meu banheiro. Aí agora partindo pros comes e bebes. Comprei esse panetone de fiore aqui. Gota de chocolate foi R$6,99. Se eu não me engano, R$5,99, gente. R$5,99. Bem em conta, tá? Esse aqui eu vou deixar mesmo pra gente abrir na manhã de Natal, pra gente tomar café. Aí comprei esse Active Plus aqui, Guaraná. É aquele xarope de Guaraná concentrado que eu sempre compro, só que é de outra marca.
De 1 litro foi R$3,99, tava bem em conta. Aí vou partir pra cá. Maionese soia tava R$2,99, 500 gramas, que a gente precisa, né? Tive que pausar o vídeo aqui, gente. Meus filhos brigando. Filho de vocês briga também? Deixa aí nos comentários. Então, maionese soia de 500 gramas. Foi R$2,99. Aí aqui eu comprei essa naftalina, que eu gosto sempre botando, né? Pra não dar bichinho dentro do guarda-roupa, essas coisas. Desculpa, gente. Foi R$1, gente. Eu também gosto de botar dentro da lixeira do meu banheiro. Foi dica da minha querida amiga Angélica, do canal Mania Carioca. Se você não segue, vai lá conhecer. Mania Carioca, ela falou que bota, né, naftalina, duasinhas dentro da lixeira. Por dentro, assim, por debaixo da sacola, né, gente? Então, quando você tirar a sacola, a bolinha vai embora. Eu deixei a minha até a bolinha sumir, né? Ela ficou pequenininha. Aí agora eu comprei de novo e realmente disfarça bem o odor da lixeira do banheiro. Comprei dois sabonetes Albany, também foi R$1 cada um. Comprei essa rosquinha da Rancheiro, que vocês sabem que eu compro toda a compra. Meu filho gosta, R$2,79. Esse biscoito aqui da Cheeto Mix estava R$1, tava bem em conta. Esse queijo parmesão aqui da Criolo tava R$2,99. Esse é bem gostoso, gente, esse queijo ralado, né? Essa batata aqui Suprema tava R$1,79, bem em conta também. Comprei pra botar no meu, também no meu salpicão. Eu boto só um pouquinho por cima, gente. Eu não gosto de botar muito não, que é murcha. Comprei três biscoitos Padoa, 99 centavos cada um de chocolate. Aí eu comprei esse aqui, Sequitos, também tava R$1 na promoção. Aí comprei, ele é tipo um amanteigadozinho, gente. E comprei esse aqui pra testar, porque eu nunca tinha comprado chocolate com coco, ó. Chocolate e coco. Tava R$1 também. Comprei pra testar, sempre tô trazendo algum diferente. Porque esses biscoitos baratos, gente... Que meus filhos aqui consomem bastante biscoito, então tem que comprar esses baratos. Ó, eu comprei três Visconti, esse do Bob Esponja. Dois de chocolate com morango e um de chocolate. Aqui, o outro tá aqui, ó. Três Visconti, também tava R$1 também. Achei em mercados diferentes, né? E esse Tux aqui, gente, um é de pizza e outro é sabor churrasco, também tava R$1. Então é um biscoito salgadinho, olha. É um biscoito salgadinho, aí também compro pra eles, aí fica em casa o dia todo, né, gente? Agora estão de férias, tô cheio de sacola aqui pelo chão, gente. Aí eu comprei seis miojos desse Vitarella aqui. Eu ainda não comprei biscoito, miojo Vitarella, eu sempre compro biscoito. É, comprei seis galinha caipira, que é o que meus filhos gostam de galinha caipira. Eles preferem esse, eu também. Mas eu quase não como miojo não, gente. Ó, comprei seis, ó. Três aqui, mais três aqui, olha. Tava, gente, 69 centavos. 69 centavos, né? Se eu pudesse, eu tinha comprado até mais. Porque eles agora de férias, com esse calor... Eles acabam, às vezes, não querendo almoçar, que tá muito quente, eles querem comer miojo, né? Gente, vocês viram que o calor tá tanto que minha câmera desliga, gente. Está alta temperatura e desliga. Então, eu tava falando isso, tá? Que um miojo só não dá pros dois. Acaba, às vezes, eu boto dois miojos, então não dura nada. Comprei dois pacotes desse aqui da Mabel. Vem três pacotes aqui dentro de biscoito de maisena. Eu comprei dois. Um é pros meus filhos comer e o outro é pra me fazer pavê no Natal também. Tá? Foi R$3,29 cada pacote desse aqui. Aí eu comprei esse milho aqui que tava R$1,09 da Fujini, desse sachê. Dois cremes de leite, tava R$2,15. Eu não fui no mercado Açaí, porque lá é bem mais barato. Aí eu comprei num outro, porque tava horrível de andar, gente. No Alcântara tava lotado. Essa época, assim, os mercados, tudo fica cheio. Comprei três gelatinas dessa marca Neila, que tava R$0,79. Aí meu filho gosta daquelas amarelinhas de abacaxi, de maracujá, mas não tinha. Tá? Eu comprei só essas três aqui. E eu comprei, pra finalizar, quatro leite condensado, né, creme mistura láctea, o que vocês quiserem dizer, da Triângulo. Só que eu gosto bastante, gente. Pra mim, dá super certo pra fazer pavê, pra fazer pudim. Não tenho que dizer que dá errado ou que seja ruim, não, tá? Pra mim, pras coisas que eu vou fazer, serve bastante. Tava R$2,59. Aí eu comprei esses quatro, foi o que eu achei mais em conta. Eu ainda tenho um aqui, eu também ainda tenho um creme de leite. Então, foi essas coisinhas que eu comprei. Deixe seu comentário aí, esse é o último... Eu acho que é o último vídeo de comprinhas do ano, né? É, amanhã meu marido vai no mercado comprar umas coisas que faltaram. Eu vou emendar com esse vídeo pra ficar uma coisa só. Que vai ser o último vídeo de comprinhas do ano mesmo, de 2018. Mas 2019 tem muito mais, né, gente? Então, se não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho. Deixe seu comentário sobre o conteúdo do vídeo, tá bom? Clica aí em gostei, dá um joinha aí pra me ajudar na divulgação do canal. Não custa nada, não paga nada, é de graça. Dá o seu joinha aí, tá bom? Beijinho, então. Daqui a pouco vai emendar outro vídeo aqui amanhã, mas pra vocês vai ser agora. Então, continua aí.